Depois do sucesso do primeiro lançamento, está chegando a Feira de Santana, mais uma oportunidade Urba Mais para você. Breve lançamento Jardim dos Girassóis. Cadastre-se agora e garanta condições especiais na compra do seu lote em condomínio fechado, com lazer de clube e urbanização completa para você construir a casa dos seus sonhos, a apenas 2 quilômetros do centro.